Galera, reúne todo mundo aí, mano. Mano, tipo, a gente tinha combinado de ir pra Lenda lá hoje e tal. Lá da noiva que a gente combinado de ir hoje e tal. Só que teve imprevisto, mano. Igual da última vez. Que tem a ver com a congregação, Quem foi agora? mano. Ó, vou mostrar aqui pra vocês aqui, mano. Ó, segura aqui. Olha. Recebi essa carta aqui hoje, mano. Não sei se vai dar pegando pra galera direitinho aqui. Deixa eu colocar na mais fraca. Pode abrir? Mano, O que que é isso então, aí, mano? até agora eu nem abri isso daí. É, aparentemente é um envelope Parece com sangue. sangue. Ó, não sei se é sangue. Só que olha o símbolo que tá aqui. Olha o símbolo que tá, ó. Tá dando pra pegar aí? Deixa eu ver se tá dando. Mais ou menos ali em cima o Czinho. É da congregação, tá ligado? Tipo, recebi essa carta aí, mano. Era mais ou menos umas 7 horas. Tava descendo ali a escada de casa. Já me deparei com isso aí. Eu não ouvi barulho, não ouvi nada. Só cheguei, olhei no chão e tava esse negócio lá. Tá ligado? A gente tinha combinado de gravar. Eu falei, ah, não vou nem abrir, não vou falar nada. Vou catar. Na hora que a gente for pra Lenda, eu vou catar e vou avisar os caras. E bora abrir isso aí agora? Abrir em vídeo? Bora. Porque não tem nada pra esconder de ninguém aqui, mano. Vamos pegar, vamos abrir isso daí. Vamos ver o que que eles querem dessa vez. Parece que o papel tá queimado. Não volta. Segura aí. É um papel queimado? Tem uma mensagem aqui. Quer ler? Você consegue ler, Parece que é mano. o mesmo papel da última vez, né? É o mesmo estilo, né? Hã? É o mesmo estilo do mesmo papel da última estilo do vez. papel da última. Quem vos fala é o líder da congregação. Mano, esse líder aqui. Líder? Quem será o líder da congregação? Esse é nosso último aviso. Nos entregue o livro e a espada. E a espada, mano. Hoje, Espada. às meia-noite, na mata do purgatório. Mano, o que tem a ver agora a espada, mano? Exatamente, que tem a ver Então, espada. é tipo assim, se ele sabe que a gente tá com a espada, provavelmente estão acompanhando. Pelo menos vocês estão acompanhando o canal. Ou seguindo a gente, mano, tá ligado? Talvez. Estamos te esperando. Talvez o quê? Talvez eles estejam seguindo a gente nas lendas, tá ligado? A gente não vê? Eles estão ficam observando a gente nas lendas? Será? Mas, mano, cara, tem que estar muito escondido mano. Pra isso, Difícil, hein, mano? Então, Acho que mas. vai viria, viria. Ah, não sei, vai Ah, saber quem aceita esses seguir caras. nós, a gente não via? Você aceita, mano, que é tipo, vamos supor, um pouco abaixo dele, esses caras aí, mano. Pensa, o objetivo desses caras era trazer o apocalipse, tá ligado? Ó, estamos te esperando. Se por acaso não aparecer, a fúria da congregação cairá em vocês. É o que tá escrito Tenta mesmo. mostrar aí. O cara tá ameaçando de Olha o novo. símbolo aqui de novo. Mano, E agora? mostra aí. Nada a ver isso aí, mano. O que Meia-noite. vocês acham? Vamos pra lá de novo? Que hora que é? Estimulou até um horário, mano. Sim, que hora que tem que cancelar aí? Deve ser quase meia-noite já, Mano, né? 11 horas. 11 horas. A gente pode chegar na mata. Não é tão longe daqui. A gente pega, vai, chega, bola um plano, mano. Porque chegar lá sem um plano não dá, né, mano? E a última vez deu certo. A gente pegou, vocês foram por trás e tal. Agora é isso aí, mano. Não, vamos fazer o seguinte, mano. Vou tentar bolar o plano aqui antes de Antes chegar de ir. lá, velho. Vamos esquematizar aqui, lembrar direito como que é essa mata aí. E já tentar bolar um plano aí, mano. Ó, porque aquela mata, mano, tipo, a gente consegue parar o carro bem próximo dela. Porque Sim, parar bem na longe, entrada mesmo. é, para bem na entrada mesmo, coloca o carro lá e já entra. Ó, aqui não tá falando se é pra vocês sozinhos nem nada, mano. Conta todo mundo mesmo. Com todo Aproveita que a mundo. equipe tá aqui já completa. Tá todo mundo armado aí? Tá, né? Tá, as armas tá tudo Nem no carro, equipado. né? Melhor pra nossa proteção, né? Vai então todo mundo junto. E na hora de entrar, mano, na hora de entrar, entra eu e o Seiyuri. Igual da última vez. E os caras ficam no carro, tá ligado? Qualquer coisa, qualquer movimentação estranha, mano, vocês vão pra cima. Demorou? Vocês entram com tudo, velho. Ó, Qualquer coisa, velho, atira. porque ó, deixa eu pensar aqui. A mata, ela tem duas estradas, certo? Uma de terra, que é onde a gente vai parar o carro, e tem uma estrada de asfalto, que é na Sim. parte final da mata. Sim.
Será que a gente consegue usar ali pra alguma coisa? Não sei, mano. Já fica todo mundo ciente que tem uma estrada atrás da mata. É, porque assim, a gente não sabe o quanto são da congregação. A gente não tem noção de número de quanto são a equipe lá, a equipe, né? O grupo da congregação. Pode ser que seja uma armadilha que esteja esperando nós. Mesmo nós com a equipe completa, pode ser que seja o dobro, velho. Pode então, cercar a gente esperto no local, mano. E se isso acontecer, mano, pode combinar o seguinte: a gente correr, Yuri, lá pra parte do asfalto. Aí entra pela estrada de terra, a gente deixa os caras lá do lado de fora. Qualquer coisa, se, mano, ver que piorou as coisas, mano, a gente corre pra estrada de asfalto, os caras dão uma volta e a gente se encontra lá no asfalto. Pode ter. Só que a gente vai ter que cortar a mata inteira, mano. Ah, fazer o quê? Vai ter que correr a mata inteira, velho. Querendo ou não, a última vez que a gente veio aqui, acho que a gente meio que fez um caminho ali, né? Onde a gente percorreu ali, a gente tem que tentar seguir aquele caminho, velho. Pelo menos o rastro, né? Acho que tem. Deve ter, sim. Alguma coisa deve ter, sim. Eu sei que pra lá da mata tem a pista. É uma pista ali mesmo, mano. É uma pista, mano. A gente não pode sair correndo também no meio da pista, hein? O louco é também, né, velho? Só que, mano, tem que olhar direitinho. Se não é correr mais, aí no meio da mata, se tiver mais deles dentro da mata, mano. Nossa, então, nada a ver isso aí, mano. Nossa. Mas vamos com o intuito, mano, de tentar conversar. A última vez, o cara, você viu que tava meio alterado, a última vez, né? Ele quis vir pra cima de nós. Quis vir pra cima de nós. Nós armados. Então, vocês viram no vídeo lá. Então, vamos tentar conversar. Falar, ó, não pertence a eles, velho. A gente achou o livro de um ex-membro da congregação. E o que que eles estão falando de espada agora? Espada, então, é a espada, mano. Mano, ele quer. Não tem sentido, tá ligado? Ele quer tudo, os caras querem tudo, velho. Eles estão acompanhando a gente. Eu não sei não, mano. Vocês não estão perseguindo a gente nas lendas, velho. Eu não sei não. Estão achando que só porque aparece a espada no livro, pertence a eles, mano. Uma coisa nada a ver, velho. Então bora lá, vamos conversar com eles e ver o que que nem... Bora. Vamos fazer isso aí mesmo, então. Para o carro na estrada. E aí você entra. Ok-tok, tá aí. Não sei se o ok-tok tá aí, mano. Não, o ok-tok não tá aí, não. O ok-tok não tá, não. Mano, dá um grito, velho. Dá um grito. Dá um grito, lanterna, mano. Você vê lanterna pro fundo, é nóis, mano. Vocês dão uma volta. Acho que dá certo, porque se vocês correr pra dentro da mata, eles vão querer ir atrás de vocês. Eles vão achar que tá com vocês o livro. Uhum. Aí não vai conseguir sair com o carro de boa. Mas vamos pra lá, então. Pegar vocês lá do outro lado. Bora. Mas aí sim, então. Meio que também nós temos que já ir atento, porque pode ser que nós chegue lá e eles nem estejam dentro da mata. A gente nem chega a entrar dentro da mata, mano. Tem que pensar em tudo, velho. Vamos. É, tem que ficar esperto pra não ser armadilha também, né? Mano, vamos fazer o seguinte, a gente tem um tempinho pra pensar ainda, mano. Vamos pensando, que vai fazer certinho. Não, fechou. Demorou. Vai, vamos pensar no que vai fazer. Galera, então vai ser mais ou menos isso. A gente vai pra lá, vamos filmando tudo pra vocês. Tudo que acontecer, a gente vai estar filmando. Vamos estar com duas câmeras. Vai estar uma com a equipe que vai estar dentro do carro, uma vai estar com a equipe com a gente, que vai entrar na mata pra ver o que eles querem. Vamos com o intuito de tentar conversar com eles, vamos ver se a gente vai conseguir ou não. Mas pra deixar bem claro, não vamos entregar o livro e nem a espada, porque não é uma coisa que pertence a eles. Eles só querem isso, não sei o porquê também. A gente também nem tá levando, galera, o livro, muito menos a espada. A espada tá muito guardada, 7 chaves, uma coisa que a gente já votou aqui entre a gente. Não vamos usar até que seja preciso, beleza? Então é isso, galera, a gente vai pra lá. A estrada não é muito longe. A gente vai bolando no caminho certinho alguma coisa nova, a gente fala pra vocês, beleza? A gente vai dar um corte aqui, a gente já volta quando estiver perto da mata. Galera, fica no carro, hein, mano. Tem nada. Incrível. Parece que tem vela, né, vela? É vela. O duro que não tem ninguém em volta. Cadê os caras? Vê os caras aí, vê os caras aí.
Bora, vamos. Vamos entrar armado, velho. Tô armado aqui, velho. Qualquer coisa eu vou sacar a arma, mano. Olha, eles estão aqui já, Yuri. Eles estão aqui. Fizeram um altar aqui, mano. Será que era pra gente deixar as coisas? Pode ser, deixar o livro e a espada. É, né? Parece aí, eu sei que vocês estão aqui já. Tô vendo você andando aí, pode aparecer. O que vocês querem com a gente? Aparece aí. A gente falou uma vez já. A gente não vai dar o livro e muito menos a espada pra vocês. Olha o barulho, tá escutando? Mano, aparece logo, velho. A gente tá armado. Mano, eu peguei arma. Vamos tentar conversar de uma vez por todas aí. Vamos resolver logo isso daí. A gente não vai dar o livro, muito menos a espada. Aparece, vamos conversar. Eu sei que vocês estão aqui. Vamos? Aí, aí. Chega aqui. Começa a conversar, ninguém aparece. Oh. Oh. Oh, Lucas, o que é isso, velho? O que é isso? É o líder, é o líder. O que você quer? Quem é você? O livro e a espada. A gente já falou que a gente não vai se entregar. Nem o livro e muito menos a espada, velho. A filha da condenação lá foi com você. Por que que você... Sai! Nossa, mano, dá a volta, mano. Vai. Eu acho que cercaram os mano. Cercaram os caras, velho. Vai lá do outro lado pegar os caras. É. Vai correr lá, certeza. Vai, sai. Tá barulho atrás, tá aumentando, mano. Que isso? Você viu o cara que tava vindo atrás deles, mano? Oh, tem gente correndo em volta aqui, Yuri. Tem gente correndo em volta, mano. Segura. Nossa, mano. Cuidado aí, velho. Cuidado aí. Aqui, mano. Vai dar tempo entrar eles. Os caras já foram. Ó, o barulho aqui em volta, aqui, Yuri. Vai. Continua. Pô, já peguei a arma aqui, velho. Tá escutando? Você tá escutando? Ó, a floresta lotada, mano. Tá lotada, velho. Ô, Yuri, como é que ela vai sair lá, velho? Essa mata aqui é muito fechada, cara. Vai ficar feio, eu tô mais longe, velho. Mano. Chegamos, Lucas. Rápido, velho. Vai, mano, vai, corre, de... corre. Vai. Cadê os caras, mano? Será que pegaram eles, velho? Mano, não vai correr mais, velho. Ô, Yuri, vocês pegaram os caras, velho. Ô, o carro tava parado. Ele na frente do carro. Será que renderam os mano? O que a gente vai fazer agora, velho? Volta?
Duro que eu tô sem celular, velho. Também, ó. Ó. Não tô sem falar, velho. Calma aí, mano. Yuri. Cuidado com a maleta aí, mano. Isso vai sair pra cá, né, mano? Vai, acho que pra direita, é. Olha aqui nessa reta aqui. Aqui, ó, olha ali. É outro. Sai, velho. Corre, mano, corre. Olha os caras, mano. Vai embora, sai. Mano, os caras estão aqui, velho. Eles estão aqui, ó. Mano, eles começaram a cercar a gente ali, mano. Cercaram vocês também? Nossa, muita gente ali, mano. Ó, tá andando ali, você viu, Lucas? Vocês viram? Passou aqui andando? Passou, velho, passou. Corre, Renata, corre. Ah, que é isso, velho? Tá bem, mano? Não, tão bem, tão bem. Encosta em algum lugar, hein, Neto? Encosta em algum lugar pra cá, ó. Vê se acha algum lugar pra encostar. Aí, na direita, né? Aí. Falei, mano. Que serve aqui. Isso, para de estar com a lateral. Mano, tinha muito, muito, velho. Ai, tá bom. Dentro da mata, mano, tinha uns 30 dentro da mata, velho. Pra mais. Eu falei, mano. Nossa, mano, tinha muito aí. Nossa, mano. O que aconteceu com vocês lá, mano? Os caras cercou a gente. Eles cercaram vocês? Eles cercaram os dois lados. Natan deu ré e já meteu em marcha. Mano, tava vindo um monte de gente. Eu vi um cara que parecia que ele tava... Não sei, mano, tinha alguém com alguma cabeça, alguma coisa, e só vi de bem de longe, mano. Tinha muita gente vindo ali atrás, um cara tipo... Era o líder. Ele falou com nós, mano. Era o líder. Ele falou com a gente, aí ele falou alguma coisa de... A fúria da congregação vai cair sobre vocês, alguma coisa assim. Ou, começou a sair gente de tudo quanto é lado, velho. Andando em volta da gente, correndo, mano. Vindo atrás, velho. Pô, os caras tava correndo atrás de nós no escuro, mano. Como que é isso? A gente com lanterna não sabia pra onde ia, velho. Os caras sem nada. Indo atrás de nós, velho. Ô, louco, mano. Nossa, mano, é louco. Os caras já devem ter manjado aquela mata então, de cor já. Certeza. Pô, com cara, certeza. Na pista aqui, velho. Aí falaram mais esse mercado naquele lugar. Eu acho que eles sabiam aonde eles iam andar. Com certeza, eles sabiam, mano. E conhecem aquele local. Nossa, tudo destruído. Eu não tô aguentando, velho. Corri demais, mano. Não tô aguentando, cara. Tá todo mundo bem? Tá? Ó, tem coisa de ritual aqui, mano. Aqui também, mano. Da onde, Yuri? Trabalha lá. Lá não deu nem tempo dele chegar perto do carro. Assim que eles veio correndo, a gente já saiu fora. Tem trabalho aqui, mano. Esse local aqui também deve ser... Nossa, tem que sair daqui, mano. Vambora. Pô, tem um carro vindo, mano. Tem? Vai. Bora. Pega. Bora. Vai. Vamos sair daqui, mano.